Gente, hoje eu tô aqui porque eu vou fazer um vídeo super, hiper, mega legal, que eu acho assim que vai dar muito errado. Eu, gente, fiz um slime com ovo e detergente, dá certo. Mas aí ficou muito mole. Aí eu botei pasta de dente, cola. Deu uma melhorada, mas ainda continua mole. Aí peguei uma slime que eu tinha, que eu mostrei ontem no meu canal. Eu não sei se eu postei ainda o vídeo. Fiz esse slime e botei na slime mole. E aí, eu botei no congelador por mais de 2 horas. Aí, gente, eu botei umas 11 horas e agora já é 3 horas. Então, imagine quantas horas passou. Mais ou menos, eu falei mais ou menos 2, por quê? Porque aqui, gente, eu tô pegando slime. Eu acho que vai dar errado, porque ficou muito tempo. Eu vou pra cá, pra minha mesinha. Vou me sentar, gente. Aqui é slime. Ah, não, gente, deve... Será que ficou? Não, gente. Meu Deus. Gente, tá até que boa. Mas tá bem grudentinha, ó. Não tá dando nem pra esticar muito. Tá bem grudenta. Tá bem grudenta. Mas tá dura. Entendeu? Ela gruda. Quando tem tubole nela, ó, e ela gruda, ó. Vendo? Mas ela tá bem durinha. Bem durinha. Eu acho que eu vou botar pra amanhecer. Ai, gente, tá... minha mão tá doendo. Por que que tá doendo, gente? Porque isso aqui tava congelado e tá muito frio. Mas, gente, tá muito grudenta. Ó, como tá grudando. Mas, ó, gente, pra vocês, tá parecendo ela bem molinha, bem tal e tal. Mas aqui, na realidade, ela tá bem dura, bem durinha mesmo. Eu tô pegando aqui toda slime, gente, que eu não consegui pegar. Então, ai, gente, minha mão tá doendo. Mas, ó, tem umas partes que... É assim, gente. Toda vez acontece isso com as minhas slides. E, ó, uma dica. Pra quem aí... A mamãe não deixa botar o creme de película. A minha não deixa. E também não deixa botar a pasta de dente. Botar ketchup. Ketchup. Vocês podem acreditar. Vocês podem não acreditar, mas dá muito certo. Eu já fiz. Meu Deus. Olha como tá. Nossa. Mas, gente, assim, tá até que boa. Mas, assim, eu quero dar uma melhorada nela. Então, o que é que eu vou usar? O ketchup e a pasta de dente. Eu nunca deixo de usar. A minha mãe deixa, ela deixa a pasta de dente. O creme de pele, ela fala assim, depois que esse creme de pele acabar, não venha me pedir o meu. Então, assim, eu não vou arriscar, né? Mas ela, nossa, tá bem molenga. Bem molenga mesmo, mas ela tá uma crosta por dentro, uma crosta. Mas ainda tá bem mole. Sério, gente, tá muito grudenta. Se tu... Nossa, tá muito grudenta. Então vamos lá, né, dar uma melhorada nessa slime. Eu queria ter aqui minhas luvas nesse momento. Eu vou tentar pegar, né, minhas luvas. Pra poder, né, ficar mais satisfatório. Pera aí, gente. Vocês são que nem eu, que quando não acaba a sua luva, você não acha? Se você pegar um saco, pra poder não melar a mão. Eu super pego. Nossa, eu super pego, como eu peguei agora aqui. Ó, gente, aqui. Nossa, tá colando muito no saco. Meu Deus. Eu acho melhor eu pegar na mão, né, gente? Porque assim, no saco não deu tão certo, gente. Porque vocês podem saber que eu tô com pena da slime.
porque ela vai perder no saco, vai perder uma boa quantidade de água. Ah, gente, até que tá boa, não tá mais crosta não, mas tá bem morena. Então vamos dar uma endurecida com a pasta de dente. Eu vou lá no banheiro pegar um pouquinho. O slime tá aqui, ó, que eu peguei. Mas eu não perdi. Ela continua mole. Meu Deus. Meu Deus, minha slime, gente. Não vai prestar mais não, tá muito grudenta. Olha só. Antes. Meu Deus, gente, vocês caíram! Vocês caíram, gente. Como é que eu vou pegar vocês agora? Minha mão tá muito melequenta. E agora, gente? Pera aí. Pego vocês. Gente, minha mão tá uma melequeira. Então eu vou guardar esse slime. Vou guardar, tá, meninas? Porque eu não vou ficar com slime mole na mão. Meu Deus. Vocês viram que esse vídeo deu errado. Vocês viram, né? E ainda me deu toda a mesa do cenário. Vocês precisam ver como é que tá a mesa do cenário. Tem que clipar, né? Eu não vou deixar assim. Minha mãe briga comigo. Ela vai brigar se ela ver isso aqui. Hoje, gente, eu até que eu sujei um pouquinho, mas eu limpei. Ela tava aqui, ela viu que foi uma melecara. Se vocês não estiverem acreditando, e tá tão mole assim quando eu tô falando, vou fazer um vídeo. É só pedir aí nos comentários que eu faço um vídeo de minha mãe de testemunha. Que ela tava aqui, ela viu que fez uma melequeira. Tá, meu povo, é assim, eu assim fiquei desesperada. A minha mãe mandou limpar, né? Eu não ia deixar assim. Ainda mais, gente, eu tô aqui limpando a mesa, vocês não são obrigados a ver isso. Então deixa eu pausar vocês. Toda a mesinha ainda tá bagunçadinha, mas eu vou arrumar. E se vocês querem ver aí meu passinho, eu dançando, gente, eu vou fazer aqui uma dança pra vocês. Então bora. Ah, peraí. Eu vou cantar a música, tá bom? Amor, porque você não me atendeu, tava maior preocupadão. Se tivesse quase do coração, amor, eu fiz corre pra te ver. Juntei a grana da passagem, juntando as horas pra gente se amar à vontade. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim, do que de mim. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim, do que de mim. Antes de você eu era do mundão, gratidão. Minha princesa mudou minha cabeça, só me fez crescer. Bota fé no que eu vou dizer. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim, do que de mim. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim, do que de mim. Antes de você eu era do mundão, gratidão. Minha princesa mudou minha cabeça, só me fez crescer. Bota fé no que eu vou dizer. Gente, eu não danço muito bem, acho ótimo. Aqui está o meu gatinho aqui, bem do ladinho do cenário, né? Né, lindo? Tá lindo. Então esse foi o vídeo, gente. Eu pensei que ia endurecer demais, mas não endureceu, ficou muito mole. Então foi esse o vídeo. Se vocês querem mais vídeo desse, deixa o like, se inscreve aqui no meu canal.